Jair Bolsonaro em baixa. Pesquisa realizada pelo Datafolha mostra que o povo brasileiro não tem a melhor impressão de seu presidente. Ao contrário, para a maioria da população, Jair Bolsonaro é desonesto, falso, incompetente, despreparado, indeciso, autoritário, favorece os ricos e mostra pouca inteligência. Outra pesquisa realizada pela XP e Pesp mostra que o apoio ao governo Bolsonaro está caindo. Os números foram divulgados nesta quinta-feira pelo site Carta Capital. A pesquisa ouviu mil pessoas em todos os estados brasileiros entre os dias 5 e 7 de julho. Confira! Segundo a pesquisa, 63% dos brasileiros desaprovam a maneira como Bolsonaro administra o país. Antes eram 60%. 31% aprovam. Antes eram 34%. Os que não sabem ou não responderam continuam nos 6%. A avaliação negativa do governo também segue em alta. 52% classificam a gestão como ruim ou péssima. Antes eram 50%. As suspeitas de corrupção na compra de vacinas que marcam os trabalhos da CPI da Covid são conhecidas por quatro em cada cinco entrevistados. E 69% deles atribuem as suspeitas a membros do governo Bolsonaro. A percepção do cenário econômico pela população também é negativa para o governo. Para 59%, a economia no Brasil está no caminho errado. Eram 60%. Enquanto para 30%, ela está no caminho certo. Eram 29%. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.